Olá, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou a doutora Adriele Fernandes, cirurgiã dentista, e no vídeo de hoje eu vim falar um pouco sobre bruxismo, que é uma dúvida que muitos pacientes têm e é um tema muito polêmico, né? Muita gente chega pra mim e diz assim, doutora, mas o que é isso? Bruxismo tem a ver com bruxaria? É até engraçado, né, conversar sobre esse assunto, mas a palavra bruxismo, ela vem do grego e significa apenas ranger de dentes. O bruxismo, ele pode afetar tanto adultos como crianças. Eles podem acontecer tanto na parte noturna, né, na hora que a pessoa vai dormir, ou até mesmo no horário diurno. Eles têm causas multifatoriais, então é muita coisa que acarreta para a pessoa ter esse diagnóstico de bruxismo. Então, pessoal, o bruxismo, na literatura, né, ele quer dizer o hábito não funcional nos músculos da mastigação. Por quê, né? O bruxismo, ele acarreta principalmente o músculo masseter, que é o músculo que faz essa movimentação da musculatura, né, para a gente mastigar e triturar os alimentos. E o bruxismo, ele vai agir justamente nessa musculatura, porém você não tá com nada na boca. Você range, aperta os dentes, sem ter nada dentro de sua boca, e aí começa a danificar a estrutura dos dentes, né? Com o passar do tempo, a pessoa começa a ter uma fricção tão ativa, tão forte, que em certos casos chega a ser como se tivesse até 250 kg de força nesse apertamento dos dentes. Então, como eu deixei até num shorts ontem, né? O bruxismo, ele é um hábito deletério. O que é isso, doutora? É um hábito que você não controla. É um hábito que, por exemplo, um ansioso, quando ele está em crise, ele fica batendo a perna, roendo unha. Isso é um hábito deletério, a qual você faz e não controla. Então, como eu já vim falando até no início do vídeo, né? Ele é de causa multifatorial. Ele é causado por estresse, por tensão, por ansiedade, por desordens do trato gastrointestinal. Ele pode também ser causado por usuários de drogas, por viciados em nicotina, por até essas drogas ilícitas mesmo, quando a pessoa está em crise, né? Pode ter acarreta esse bruxismo, esse apertamento, esse ranger de dentes. E aí acaba que vai danificando a estrutura dentária, chegando até a ter a perda dentária, né? Inclusive, eu tive relato de uma mãezinha, né? Mãe de uma paciente minha de 5 aninhos. Ela estava achando muito estranho, porque o dente da criança, estava ficando bem pequenininho. O dente de leite, ele já é pequeno, mas o dente estava tão desgastado por conta do bruxismo que a criança tinha, que praticamente não se via mais o dente no sorrisinho dela. E aí veio essa dúvida, né? Mas doutora, bruxismo não é uma doença de adulto, não é um diagnóstico para adulto, não. Como é dúvida de muitos, né? Também pode acarretar criança, mas esse diagnóstico, ele não vai ser pro resto da vida. Quando a criança começar a troca dentária e for para a fase da adolescência, melhoram esses hábitos e até cura, até a pessoa deixa de ter esse bruxismo, entendeu? Então, pessoal, ele também pode ser causado por má oclusão, né? Até pessoas que necessitam do aparelho ortodôntico, a gente indica usar o aparelho para ver a diminuição desse atrito dentário, né? Corrigindo a má oclusão, consequentemente melhora essa questão do bruxismo, do apertar de dentes. Ele é causador de dores de cabeça, dores nessa região da articulação, né? Na disfunção temporomandibular. Ele causa fadiga muscular. E um dos tratamentos é aplicação de toxina botulínica nessas regiões da musculatura que afeta, né? E as plaquinhas miorrelaxantes para dormir, algumas medicações e até antidepressivos em caso de pacientes ansiosos. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu joinha,
compartilhe o conteúdo com seus familiares e amigos e se inscreva no canal. Tchau, tchau, até a próxima!